Sejam muito bem-vindos a mais um Gestão de Pessoas, programa semanal de entrevistas da For Sales, em parceria com a Engage, que traz alguns dos principais executivos de RH do Brasil para compartilhar cases e boas práticas de gestão de pessoas. No evento dessa semana, nós vamos destrinchar o case Stefanini de home office permanente em 40 países. A Stefanini é uma multinacional brasileira, uma das mais internacionalizadas do país. E o nosso convidado é o Rodrigo Padoa, vice-presidente de Gente e Gestão da empresa. Aos novos aqui no programa, ele é separado em dois blocos. O primeiro bloco são perguntas pautadas, para a gente ir a fundo no tema de uma forma sistêmica. Esse primeiro bloco ele é separado em quatro pedaços. Por primeiro, a gente vai conhecer o nosso convidado, de uma forma breve. Em seguida, a gente vai destrinchar a tomada de decisão e os detalhes sobre esse projeto de home office permanente. Posterior a isso, a gente vai falar sobre Digital First aplicado ao RH, que eu acho que é o cerne, é o conceito transversal a essa implementação. E, por fim, dicas práticas para home office e Digital First. Já o segundo bloco, 30 minutos, são perguntas e respostas de vocês que estão nos vendo aqui ou nos ouvindo. Nos vendo, né? Porque quem estiver nos ouvindo por podcast já vai estar. Vendo ele offline, né? Então, quem estiver ao vivo aqui no YouTube, posta as perguntas ali no chat, que a Cibele, da nossa área de conteúdo, ela vai separando as perguntas para o segundo bloco, tá? Vão, à medida que vocês vão tendo dúvidas, vão postando ali, tá? Não precisa deixar para o final, vai já acumulando ali as dúvidas para a gente já organizar o segundo bloco ao longo do primeiro, tá? O segundo bloco tem espaço para umas 7 a 10 perguntas, então, por ordem de chegada, então se passar de 10, 12 perguntas, geralmente não dá tempo, a gente é bem cartesiano aí com o horário, então fica por ordem de chegada das perguntas. Esse é um programa semanal distribuído aqui no YouTube da For Sales e também nas principais plataformas de podcast, o Deezer, Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, então já deixo o convite para vocês se inscreverem aqui na página da For Sales, também acompanhar a gente nos podcasts. Também convidamos vocês para conhecer nosso apoiador no evento, que é o Engage, né? O Engage, que é uma plataforma de EAD gamificado, que inclusive nós usamos aqui na For Sales e recomendamos bastante. O site do Engage está na descrição aqui do evento. Sem mais demoras, queria agradecer muito aqui o Rodrigo por ter vindo aqui para o programa e passar a palavra para ele fazer fazer uma abertura aqui. Bom, primeiro, boa tarde, Rodrigo, boa tarde a todos aí que estão nos assistindo nesse momento. Agradecer aí o convite, uma honra estar aqui representando a Stefanini, né? Num tema muito importante, acho que vai ser um tema bem bacana da gente contar como que a Stefanini, né, que tem 25 mil colaboradores em 41 países, como a gente, né, hoje está com, né, praticamente toda essa equipe no modelo home office, mas o mais importante, como a gente definiu que a gente vai continuar com o modelo home office. Eu vou comentar um pouquinho, são alguns modelos. A gente quer ter um modelo definitivo, com 50% no modelo home office definitivo, que é o nome que a gente deu de Stefanini Everywhere, e a gente vai falar um pouquinho. Então, muito obrigado aí, tá, Rodrigo, pela oportunidade. Imagina, Rodrigo, você nos ajudou duplamente, porque a gente fez uma pesquisa aqui na For Sales sobre preferência de trabalho, e acho que deu 80 e tantos por cento de pessoas querem ficar permanente no home office e indo para a empresa quando e se quiserem, né? E aí eu confesso que eu fiz a pauta muito pensando no nossa, na nossa tomada de decisão aqui, o que que eu tenho que saber para tomar decisão. Então, você vai me ajudar duplamente aqui, ajudando nossos convidados e me ajudando a formar uma ideia melhor sobre o tema, tá? Então, obrigado mais uma vez. Meu caro, indo para a nossa primeira parte aqui do primeiro bloco, que é conhecer você, empresa, eu queria que você desse um resumo aí sobre você e sobre a Stefanini, para quem não te conhece, ter um pano de fundo dos dois temas. Bom, como você já me apresentou, meu nome é Rodrigo Pado, eu estou na Stefanini aí já há cerca de 2 anos, né? Então, trabalhei em algumas outras grandes empresas brasileiras no mundo aí de bebida, de iogurtes, mercado imobiliário, tá?
É, a Stefanini é uma empresa que completou na semana passada 33 anos, a gente tem muito orgulho de ser uma das empresas mais internacionalizadas do Brasil, a gente está sempre aí entre as top 5 pela uma pesquisa da Fundação Dom Cabral, porque das 25 mil colaboradores que a gente tem, né, cerca de 14 mil estão no Brasil, os outros 11 mil estão em algumas dos outros 40 países que a gente tem espalhado pelo mundo, né? É uma empresa que vem passando por um processo de transformação digital há alguns anos, tá? Então, a Stefanini, ela vinha, né, como todas as empresas, uma empresa de empreendedor, né, muito, uma história de empreendedorismo absurda, tá? Muito bacana. Uma pessoa, um fundador, o Marco Stefanini, que é um geólogo, né, ele não era do mundo de tecnologia, resolveu se aventurar nesse mundo, passou por todas as crises aí do Brasil, viveu, e aí, mais recentemente, a gente vem trazendo toda uma transformação digital que tem alguns pilares, né, mas dentro da Stefanini a gente tem o que a gente chama de um ecossistema, onde ao longo dos anos a gente foi fazendo aquisições de algumas empresas, e essas empresas proporcionam ofertas digitais. Então, hoje a gente tem empresa de marketing digital, de banking digital, de analytics, de cybersecurity, de RFID, de indústria 4.0. Então, é um ecossistema poderoso que permite hoje a Stefanini trabalhar com diversos clientes, de diversos segmentos, em diversos países. Então, um orgulho muito bacana para o Brasil, né, você ter uma empresa como a Stefanini. Muito bacana. É, inclusive, tem um podcast do Marco Stefanini espetacular, que é o daquele programa do Zero ao Topo, que conta a história dele, né? Super bacana para quem quiser conhecer também, né? Rodrigo, agora entrando no cerne aqui do nosso, da problemática, né? Que é a questão do home office, né? Vocês recentemente anunciaram que vão oferecer oportunidade de home office permanente para 25 mil colaboradores nesses 40 países, o que vocês estão chamando de Stefanini Everywhere, né? Como surgiu a decisão disso e como que exatamente é esse projeto? Bom, pergunta bacana. Primeiro voltar um ponto atrás, né? Porque às vezes as pessoas acham que pelo fato da Stefanini ser uma empresa de tecnologia, que a gente já tinha um modelo home office instalado. Isso não é um fato. A gente tinha algumas pequenas iniciativas, mas existia muitas dúvidas, né? Por parte do fundador, também tinha um pouco de dúvidas por parte dos clientes que não gostavam do modelo do home office. Então, existia todo mundo, não tinha um pouco de dúvida se isso funcionaria, ainda mais em larga escala, tá bom? O que a gente percebeu? Muito no início da pandemia, perdão, a gente teve, né, todo mundo foi pego de surpresa, a gente colocou 100% das pessoas, 25 mil pessoas, no modelo home office em uma semana, né? Tudo naquela correria que aconteceu com todo mundo. Só que aí, a hora que passou algumas semanas, a gente começou a perceber, Rodrigo, através de medições, uma coisa muito interessante, né? Lógico, teve toda uma união, um sentimento ali de ajudar um ao outro, né? Todo um empreendedorismo característico aqui do Stefanini, mas o que a gente percebeu é que começou a satisfação do cliente a melhorar, que a gente mede através do Net Promoter Score, tá? A gente começou a ver que o engagement, que o engajamento, o employee Net Promoter Score melhorou e a produtividade melhorou. Quando a gente começou a ver aquilo, a gente falou, opa, temos uma coisa aqui interessante, né? Porque a gente já vinha estudando aquilo, mas de uma maneira mais reduzida. E quando você tem um estudo grande como isso, a gente falou, não temos dúvida, isso é o futuro, tá? E uma frase que eu comecei e falo o tempo todo, isso já era uma tendência, tá? O que aconteceu é que o Covid antecipou essa tendência. Então, o que eu falo sempre, o futuro chegou. Não vamos lutar contra o futuro. Vamos construir esse novo futuro. Então, a gente logo, bem no início, decidimos criar o Stefanini Everywhere, tá? O que é o Stefanini Everywhere? Ele vai permitir que nossos colaboradores tenham alguns modelos. Um modelo para continuar trabalhando em escritório, se ele quiser, tá bom? Um modelo que é o home office integral, onde ele passa todos os 5 dias da semana trabalhando de modelo home office. Um modelo parcial, que ele passa alguns dias
no escritório e alguns dias em casa, pode ser dois, podem ser três, tá bom? E o modelo que a gente chamou de modelo flex time, tá? O modelo flex time é só uma flexibilidade de horário de início e de horário de término, desde que ele cumpra aquela carga horária, tá bom? Por que que a gente fez alguns modelos, tá, Rodrigo? Porque também a gente não acredita no 8 ou 80, né? Tá? A gente acredita que o modelo do home office do Stephanie Nervouet, ele tem que ser bom, tem que ser bom para o colaborador, para a Stephanie e para o cliente, tá bom? Então, vai acontecer casos que o cliente não quer, tá bom? Vão acontecer casos que o colaborador não tem o perfil, e a gente percebe muito isso. As nossas pesquisas mostram que algo em torno de 50% das pessoas não querem, tá bom? Tem que ser bom pro cliente, né? Então, sendo bom para os três, é muito bacana. Então, o que que a gente percebeu? Não vamos impor também, agora todo mundo vai ser modelo home office, que a gente também acha que isso não funciona. Você tem que reconhecer que tem pessoas que têm perfis diferentes, porque o home office, ele tem mostrado para a gente que você tem que ter uma disciplina, você tem que ter um local adequado. Às vezes tem pessoas que têm, né, filhos pequenos e que às vezes têm alguma dificuldade de concentração no trabalho. Então, foi isso que a gente fez, tá? E de lá para cá, o que que a gente vem fazendo, Rodrigo? Depois que você faz isso, né, eu quero que a frase que eu falo, eu quero contratar um colaborador agora no interior do Mato Grosso, no interior da Romênia, no interior dos Estados Unidos, né, e ele fazer parte. Então, eu tenho que criar uma jornada do início ao fim de maneira digital. O digital first, porque eu tenho que permitir atrair, contratar, treinar, desenvolver e, porventura, se ele deixar a companhia por algum motivo, também desligar o colaborador dentro do modelo digital. Então, esse é o conceito do Stephanie Nervouet. Muito bacana. Eu, antes de seguir para a próxima pergunta, me dei conta que tem um elemento aí nessa decisão de vocês que ele é bem emblemático, que é a questão de que muitas empresas estão alegando que uma boa parte desse ganho de produtividade, engajamento, aconteceu por causa da pandemia e que pós-pandemia as pessoas podem, não há uma conclusão ainda, né, pouca gente tem se posicionado nisso, mas algumas pessoas estão defendendo que a equipe pode perder o engajamento, perder uma conexão com a empresa. Como é que vocês lidaram com esse receio de, puxa, legal, está funcionando, mas será que vai funcionar depois da pandemia? Como é que foi essa reflexão? Acho que é um ponto interessante. Eu sempre comento o seguinte, não quer dizer que o modelo da Stephanie vai ser aplicável para todos os modelos, tá? Uhum. A gente da Stephanie decidiu fazer isso porque a gente está mudando o nosso modelo de negócio. E ele é bom para a gente, tá? Claro que, de repente, para a empresa A, para a empresa B, para uma empresa C, talvez não funcione, tá? Como tem funções ou atividades que, às vezes, você não consegue fazer ou não vai conseguir fazer no modelo home office. Então, isso é importante, tá? O que a gente fez foi o seguinte, mesmo lá no início, a gente também tinha essas questões e a gente falou o seguinte, a melhor maneira de aprender é você decidir logo, a gente já decidiu logo. E vamos fazendo um acompanhamento, porque como a gente percebe, como a gente é uma empresa global, a gente tem uma vantagem, né? A gente sabe o que está acontecendo na Europa, a gente sabe o que está acontecendo na Ásia, então a gente sabe que a pandemia vai demorar e que a gente já sabia que ia demorar um pouco mais, tá? Porque no início todo mundo achou que ia ser um mês, depois achou que ia ser 3 meses, agora já está todo mundo falando que vai ficar até março, abril do ano que vem ou até mais, né? Empresas dos Estados Unidos já anunciaram até o meio do ano que vem. Então, o que que a gente fez? Como também a gente vai voltar com alguns clientes, a gente já decidiu, porque aí eu vou fazendo esse acompanhamento e vou fazendo os ajustes necessários. Por exemplo, quando eu tiver equipes, e já tenho, tá? Equipes que tá metade home office e metade no escritório, né? Porque aí o modelo de gestão é um pouco diferente, tá? Então, a gente vem trabalhando nisso exatamente para criar, poxa, qual o melhor modelo, né? É um modelo mais para um estilo Kanban? É um modelo mais para o estilo de metodologias ágeis do estilo Scrum? Qual é o melhor modelo em cada um dos casos? E a gente vem fazendo esses ajustes e aprendendo com esse modelo. Essa é a parte bacana. E o que é mais interessante, tá, Rodrigo? Os nossos colaboradores querem muito.
querem ter muito essa flexibilidade. Então, todas as dúvidas, todos os questionamentos, eu tenho 25 mil pessoas disponíveis para me ajudar a responder e a encontrar os caminhos para isso funcionar. Tá? Importante, o nosso modelo, mesmo ele sendo esse modelo que a gente chama do Everywhere, com essa, ele não é fixo. O que, que significa isso? Você, Rodrigo, então, poderia estar hoje no modelo home office e daqui a um ano você vai querer o modelo de escritório, porque, sei lá, de repente na vida da gente, né, a gente começa ali solteiro, casa, tem filhos, as coisas vão mudando, né? Então, você também pode mudar a sua jornada de algum momento estar em home office, o outro momento estar em escritório, tá bom? Então, sim, eu acho que primeiro tem que acreditar, que é o que eu falo. Nós acreditamos, a gente acha que o futuro chegou, e aí depois você sim vai fazendo todo esse aprendizado ao longo da jornada. Mas tem uma mudança que é super importante, que a gente não comentou. Mindset, tá? Por quê? Quando você vai para esse modelo, Rodrigo, não tem como controlar. Não adianta você achar que vai ter software, que darará, que você vai fazer... Você tem que sair daquele modelo de comando e controle para ir para um modelo de responsabilidade, confiança, de transparência, tá? Porque você vai ter que tratar, né, os seus colaboradores com muito mais, com uma maneira muito diferente, e ele também. Então, o que, que a gente criou? Todo um treinamento onde a gente está treinando todos os colaboradores, todos os líderes para lidar com esse novo momento. Muito bacana, muito legal. Rodrigo, agora eu falei primeiro de uma objeção, né, que é a questão dessa desconfiança em relação a manter a produtividade ao longo do tempo. Quais outras objeções internas o RH precisou enfrentar dentro da empresa e como é que foi o processo de convencimento? Qual foi o papel do RH no processo de convencimento? Acho que o papel do RH, não só no convencimento, mas na transformação... O RH hoje ele é muito importante na transformação digital como um todo. Tá? Eu falo que é o seguinte, hoje um profissional de RH, se ele não entender de gente, que já é uma obrigação, né? Não entender de negócios e não entender do mundo digital, ele vai ter dificuldades, tá bom? Então, o que você percebe hoje, nessa crise, diferentemente da crise de 2008, 2009, que foi uma crise onde o CFO foi o grande protagonista, nessa crise, o cara de RH foi o grande protagonista. Porque ela era uma crise que envolvia uma parte econômica, mas tinha uma parte de saúde muito forte, tá bom? Então, todas as pessoas, né, os grandes profissionais de RH de algumas empresas, apareceram muito nesse momento, tá? Porque eles têm que liderar todo esse movimento. Então, no nosso caso aqui, toda essa liderança de acreditar nesse movimento da transformação digital e acreditar no Stephanie Everywhere, partiu da gente, tá? Partiu da gente convencer todo mundo, né, igual você falou, partiu da gente mostrar, não por feeling, mostrar por números que a satisfação de cliente melhorou, que o engajamento melhorou e que a produtividade melhorou. E, claro, sempre vai aparecer todo mês alguém questionando, aí melhorava, aí, não, mas agora no mês que vem vai acontecer alguma coisa, e melhorava e continuava melhorando, né? Então... por quê? Porque para a gente viu que isso realmente proporciona uma mudança de modelo de negócio, tá? Lógico, as dúvidas, elas pairam mais nas pessoas, Rodrigo, não é no negócio, tá? Então, claro, você vai ter líder, você vai ter colaborador que talvez não se encaixe, não tem problema, por isso que a gente criou vários modelos, vai permitir que a pessoa continue no modelo do escritório, não tem problema. Tá bom? Só que a gente vem conscientizando mesmo essas pessoas que porventura não acreditem, mas que são líderes, que eles, pode até ser que não seja bom para ele, mas que ele tem que permitir que os colaboradores deles tenham a opção de fazer o modelo home office, tá bom? Muito bacana. É uma decisão bem abrangente e arrojada, né? Quando a gente pensa em 25 mil pessoas em 40 países, né? É manobrar um transatlântico, né? Conta para nós, então, como foi organizada a execução desse projeto, tá? Se houve, ele foi separado em etapas, quais etapas foram criadas, né? Só para a gente ter um framework aqui de execução. Eu
Eu brinco que a etapa 1, 2, 3 e 4 foi o Covid, né? Porque ela forçou todo mundo a ir para esse modelo. Como todo, né? Nós fomos com 25 mil colaboradores. O que a gente depois fez foi isso que eu comentei com você. Foi falar, olha, isso é bacana, é o futuro chegou, agora vamos construir a jornada, tá? Quando eu falo construir a jornada, é aquilo que eu comentei com você, eu tenho que atrair, eu tenho que contratar, eu tenho que admitir, né? Tenho que treinar, tenho que fazer toda essa etapa. Então, para mim, isso é como se fosse uma estrada. Imagina que é uma estrada que liga, né, São Paulo ao Rio, uma estrada bonita, né? A única coisa que é uma brincadeira que eu sempre falo, que é o seguinte, é uma estrada que ainda, quando você vai construindo ela, lógico que ela não nasce uma estrada igual a Bandeirantes, igual a Anguera, que tem em São Paulo, tá? Ela tem mais cara de, no início, uma estrada mineira aqui, da minha terra aqui, né? Que você vai andando, aí tem um buraco, aí daqui a pouco tem um rio, aí você tem que construir uma ponte. Então, todas... Mas o que é legal? Nós estamos construindo essa jornada. Nós estamos construindo ela, tá? Então, todo dia... Né, eu toda quinta-feira pela manhã, hoje é o dia, então foi hoje às 8 horas da manhã, nós estamos um grupo que discute todos os aspectos do modelo de home office, que coisas que a gente precisa ajustar, que novas coisas que estão surgindo que a gente não tinha pensado lá atrás, a gente traz para esse grupo, desenvolve algumas coisas, você precisa fazer treinamento, outras você precisa investir em tecnologia, outras você precisa investir em alguns outros aspectos. Então, é uma jornada e você vai construindo toda essa pavimentação. Bacana. Quer dizer, vocês optaram por aprender on the job ali, né? E na fronteira do exercício do processo, do projeto, né? Eu acho que o ponto principal é um pouco o seguinte. Imagina assim, que todo mundo, né? A gente, muitas empresas, a gente teve que fazer um modelo improvisado, né? Vamos dizer, no início, concorda? Só que o modelo improvisado, como o nome diz, né? Ele é improvisado. Então, a gente resolveu transformar tudo que em definitivo. Só que quando você faz um modelo definitivo, algumas coisas têm que ser construídas. Então, a gente agora está construindo, né, já, agora não, tá? Desde março, né? E criando toda essa jornada. Então, por exemplo, hoje eu consigo fazer um onboarding digital, contratar um garoto onde ele estiver no país, onde ele faz um upload do documento, eu tenho uma tecnologia de OCR que faz a leitura daquele documento, meu time não precisa digitar nada daquele colaborador, ele entra no processo, tem uma assinatura eletrônica dos documentos, o próprio governo ajudou criando a carteira de trabalho digital, aí você... Então, olha que legal, toda uma jornada que muitas empresas nem imaginavam, né, ter toda uma construção como essa. Bacana. E quais estão sendo os principais desafios dessa execução? Que vocês já, quais foram os buracos aí na estrada e os rios aí que vocês já atravessaram? A gente atravessou no primeiro momento o admissão, que a gente chamou de onboarding, tá? A gente fez uma solução, a solução ficou tão bacana, Rodrigo, tão bacana, que hoje a gente não só faz ela na Stefanini, como a gente oferece agora para os nossos clientes, tá? Porque ela, imagina, eu sou uma empresa que contrato 300, 400 pessoas por mês, eu tinha que fazer uma solução que criasse uma experiência bacana, mas tem que ser produtivo, porque eu tenho um volume muito alto, tá? E agora nós estamos oferecendo essa solução, por exemplo, para o mercado. Temos conversado com várias empresas e vamos aí implementar em algumas das maiores empresas do Brasil esse modelo, tá? Por quê? Porque ele permite que eu, né, se eu contratar a Cibele, por exemplo, aqui, que está com a gente, ela vai fazer todo o upload do documento, ela faz toda uma leitura, né, a gente tem uma leitura do OCR que lê esse documento, todo esse negócio. Então, no primeiro momento, isso deu... Né, a gente já vinha trabalhando, mas ficou muito legal, ficou um espetáculo, assim, uma coisa muito bacana, tá bom? Depois, durante a jornada, a gente encontrou, por exemplo, e desenvolveu uma outra plataforma, que para mim foi a que me deixa mais feliz hoje em dia, que a gente desenvolveu uma plataforma de mentoring coaching, tá? Aberta. Então, qualquer um dos colaboradores do Brasil, hoje tem 14 mil, entram lá na plataforma, é um marketplace de mentoring, tá?
aí você tem de um lado, por exemplo, o Rodrigo, eu, que estou lá cadastrado para fazer mentoria uma vez por semana, eu ponho lá minha agenda e do outro lado as pessoas entram para fazer um bate-papo comigo sobre algum assunto, tá? Só para você ter uma ideia, a gente hoje faz 200 mentorias por mês, né? Isso em pouquíssimos meses, a ferramenta é um sucesso, todos os colaboradores amam, porque ela é aberta, não tem hierarquia, quem quiser faz mentoria, né, com qualquer um dos mentores. Então a gente vem construindo cada uma dessas jornadas. Eu não acho que tem, eu acho que primeiro essa da admissão realmente é um item que muitas empresas têm alguma dificuldade, tá? Por exemplo, tem uma outra que a gente não tem dificuldade, mas não teve, mas que muitos clientes nossos tiveram e nós tivemos que ajudar. É gestão do ponto. Tá? Eu conheço amigos que estão em empresas que tinham, que teve que separar lá duas pessoas do RH para receber e-mail todo dia de manhã e no final do dia para falar que começou a trabalhar e que terminou a trabalhar, né? Não faz muito sentido. Nós temos uma solução, mas a gente já tinha implementado, que é uma solução onde você faz a gestão do ponto no celular e no desktop, você não precisa daquele relógio. Tá? Então, olha que bacana, o próprio colaborador, ele pega, acorda na casa dele e fala, olha, estou começando, pum, ele clica ali a hora que ele está começando a trabalhar e a hora que ele está terminando a trabalhar, é a gestão ele fazendo, por isso que eu te falei, de toda a questão da confiança, da transparência e do outro lado, do colaborador, da responsabilidade. Então, eu acho que tem aí várias coisas, vários desafios, tá, que foram construídos, mas a gente está muito bem, por isso que está permitindo a gente ajudar muitos dos nossos clientes. Bacana. E agora, para finalizar esse contexto do case, quais foram os principais erros e aprendizados com o projeto até o momento? Principais erros? Olha, eu posso te dizer que nesse momento agora, né, até agora, eu acho que a gente teve, não tem dúvida que a gente teve muito mais acertos, tá? Eu acho que a gente, como uma empresa, toda uma empresa digital, a gente tem aquela velocidade de você testar as coisas, aprender, reaprender, arrumar. Então, é até difícil você analisar todos os pequenos erros, porque eles fazem parte do processo, né? Eles não são encarados como erros, porque você testa, arruma, vai, né, e vai retroalimentando todo aquele processo como um todo, tá? Eu acho que a gente teve mais surpresas, por exemplo, quando o governo veio com a carteira de trabalho digital, poxa, foi um alívio, né, porque todo mundo estava quebrando a cabeça de como fazer aquele negócio. Você vê a própria telemedicina hoje, que ajuda a gente a responder algumas coisas. A gente hoje tem a gente percebeu, né, ao longo da pandemia, que as pessoas estavam tendo um pouco ali já de cansaço, né, de saúde mental. A gente proporcionou, via telemedicina, suporte para os nossos colaboradores, e temos centenas de colaboradores hoje que às vezes estão bem, mas que tiveram algum impacto com a família, com alguma pessoa. Então, eu acho que, eu não confesso que eu não me lembro assim de um grande erro, tá? Eu acho que se eu tivesse que falar assim, poxa, hoje eu olho e falo assim, por que eu não comecei isso 6 meses antes, né? É engraçado, né? Quebrou o paradigma totalmente. Né? Quebrou o paradigma, com certeza. Tem uma questão aí que está tangenciando ainda esse tema, mas pode causar surpresas e reajustes nos modelos. É o Ministério Público Federal, o Ministério Público do Trabalho, né, ter se manifestado a favor de regular o home office, né, de impor regras para o home office. É uma pauta que ainda não está clara, né, foi mais uma manifestação de intenção, né, do Ministério. Eu acho, Rodrigo, eu sou um cara sempre otimista, tá? Eu sei que no Brasil não é fácil, porque às vezes as pessoas criam algumas dificuldades, né, você sabe melhor do que eu, mas eu acho que isso é uma coisa que já vinha acontecendo na sociedade. Em alguns, por exemplo, quando você conversa com jornalistas, os jornalistas já estão nesse modelo há anos, né? Já fazem modelo de meio de freelance, né? No modelo onde você não tem, você tem trabalho, mas não tem emprego. Então, o que eu falo é que eu acho que o que aconteceu não é que trouxe nada muito novo.
o que fez foi acelerar uma coisa que talvez fosse demorar 5 ou 10 anos para acontecer de maneira massiva, tá? Eu acho que isso que acabou acontecendo. Mas eu sou otimista, eu acho que a própria legislação trabalhista no Brasil vai ter que se adaptar, porque eu acho que é uma realidade que veio para ficar e não vai voltar, tá? Talvez não vai, lógico, não vai ser no mesmo número do momento de pandemia, mas vai ser muito maior do que era antes da pandemia. Então, acho que as pessoas agora definitivamente vão ser cidadãs do mundo, né? Você vai ter pessoas que não vão ter moradia, né? Eles vão estar em algum lugar trabalhando para alguma empresa, né? Bacana. E, Rodrigo, eu tinha falado que era a última pergunta sobre case, mas eu me dei conta de uma coisa, né? Você falou dos modelos que vocês estão oferecendo, e eu acho que seria legal, proveitoso para quem está nos vendo, que você desse um resumo sobre os modelos que vocês criaram, né, e como que eles estão funcionando. E também uma pergunta adicional, que seria o fato de se vocês, como empresa, têm a prerrogativa de ser unilateral em voltar a impor um modelo, a pessoa, dependendo da performance dela, né. Não, o ponto é assim, então vamos voltar nos modelos, né. A gente vai continuar tendo um modelo de pessoas que vão trabalhar no escritório, tá? Por quê? Porque a gente percebe que tem pessoas que gostam desse modelo, não se sentem, às vezes, tão à vontade no modelo home office e querem voltar, e nós temos que respeitar, tá bom? Nós vamos ter, aí, os outros três que foram criados. Um modelo que vai permitir que ele faça um home office definitivo. Quando a gente fala definitivo, existe uma corrente que às vezes critica, né? Mas, poxa, vai ficar sempre fora? Não. Quando a gente fala definitivo, lógico que ele vai ter uma reunião lá uma vez por mês no escritório, que ele vai encontrar os colegas, vai fazer algum trabalho conjunto, tá? Mas ele vai estar majoritariamente no modelo home office, tá bom? Existe um outro terceiro modelo, que é o part-time. Ele vai estar alguns dias no modelo home office e alguns dias no modelo em casa, tá? E o quarto modelo, que é o modelo flex time, é só um ajuste que permita ele começar às 7 da manhã, ou começar às 8, ou começar às 9, e aí muda o horário de término, né? Isso é muito bom, principalmente pessoas que têm que levar os filhos na escola, ou quer fazer uma academia pela manhã ou à noite. Então, isso traz uma flexibilidade muito bacana, tá? Nesse momento, hoje, nós estamos com 90% do nosso time todo em home office, tá bom? Por quê? Porque 90 e não 100? Porque a gente tem 10% de colaboradores que trabalham em clientes que são consideradas atividades essenciais, sejam hospitais, sejam algumas atividades que foram consideradas essenciais e que não pararam, tá? O que a gente já está fazendo é analisando cada um desses clientes, né? Quem, né, vai topar o modelo home office, quais os colaboradores que querem. Então, tudo isso a gente já mapeou para quando a gente voltar, aí não vai voltar todo mundo. A gente imagina que em 12 a 18 meses, 50% dos nossos colaboradores vão estar no modelo home office, num desses três modelos, e 50% vão estar no modelo permanente. O que a gente já fez de concreto desde então? Tá? Como a gente já tem isso já mapeado, a gente mudou alguns conceitos, por exemplo, de alguns escritórios nossos. Tem alguns escritórios nossos que eram um pouco menor em algumas regiões e que a gente resolveu e mudou para um coworking, por exemplo, tá? Porque aí você tem uma flexibilidade maior, tá? A gente não fechou nenhum escritório, tá? Mas a gente também vai permitir não contratar mais escritórios, não trazer mais andares, né? Porque como eu não comentei, mas a Stefanini, desde do início da pandemia para cá, a gente cresceu. A gente vem crescendo organicamente e através de aquisições, tá? Então, hoje a gente tem no Brasil, por exemplo, a gente começou com 14 mil, já estamos com 14.500 colaboradores, tá? E fizemos duas aquisições onde a gente está trazendo mais umas 400, 500 pessoas para dentro. Então, é uma empresa que está sempre crescendo. Só que aí, com esse modelo, eu não vou precisar ficar aumentando demais o meu modelo de escritório. Eu vou para o modelos, aí é um ponto importante. Os escritórios vão ter caras novas, Rodrigo, isso com certeza, tá? Eles vão ter espaços muito mais parecidos com pontos de encontro, né?
de você, meio estilo Starbucks, né? Você não vai ter aquela coisa meio possessiva, né? A minha mesa, a minha cadeira, né? Porque você vai para o modelo plug and play. Que você, Rodrigo, vai chegar lá e um dia está lá, você senta, trabalha lá, o outro dia você, de repente, naquele mesmo local de trabalho, vai estar a Cibele ou vai estar uma outra pessoa trabalhando, tá bom? Bacana, bacana. Bom, agora, indo para o nosso terceira parte do primeiro bloco, é o Digital Twin aplicado ao RH, tá? Eu só vou deixar aqui o convite para quem tiver com alguma pergunta para o Rodrigo, já ir postando no chat para a gente fazer ali no segundo bloco, isso porque essa segunda parte, que foi o case, eu acho que deve ser o ponto que mais gera valor e dúvida de vocês, então já fico lembrete aqui para vocês colocarem as perguntas ali, tá? Indo então, Rodrigo, para o Digital First, primeiro de tudo, né, o que explica o conceito para quem não conhece e qual que é a conexão dele com o sucesso desse modelo de home office? Bom, a tradução para a gente, tá? A gente muito aqui na Stephanie, né, a gente usa, né, e tem usado muito o Digital First, no caso específico dessa construção, em você permitir que toda essa jornada seja feita de uma maneira digital, tá? Ou seja, tudo aquilo, a minha cabeça, todo o meu mindset tem que estar voltado para o mundo digital, onde eu tenho que oferecer para os nossos clientes, seja um cliente interno ou seja um cliente externo, tá? Uma condição daquilo ser feito de uma maneira digital, tá? Então, por exemplo, tirar papel, né? Você, às vezes, no processo de RH, você tinha muito papel, muita coisa que você pode eliminar. Então, todo esse processo, do início ao fim, é como você bota isso na cabeça, porque o Digital First, a gente está contando aqui um pouco do Stephanie Everywhere, mas o Digital First, ele expande, né? Você não está só olhando essa jornada, você tem, né, que olhar a jornada do cliente, você tem que olhar a jornada inteira de outras coisas que a gente tem envolvido, né? Mas voltando para a Stephanie Everywhere, como um todo, é aquilo que eu te falei, eu quero fazer uma jornada end-to-end, ou do início ao fim, de maneira digital. É isso que eu vou construir, é isso que a gente está construindo, é isso que a gente quer para realmente o cara pensar de uma maneira diferente. A transformação digital, Rodrigo, por isso que chama transformação, tá? Qual que é a diferença de mudança e transformação? Transformação não tem volta. Então, isso é um caminho sem volta, tá? A mudança, você volta. A transformação digital é um caminho sem volta. Nós vamos daqui, como sociedade, como empresa e como pessoas, é daqui para frente, tá? Por isso que eu sou muito crítico ainda a algumas pessoas que ainda acreditam que isso é uma modinha, ou acreditam que isso não, né? Não, nós sabemos, né? E eu acho que o Covid foi, né, uma tapa na cara de todo mundo em relação à transformação digital. Tinha empresas que estavam preparadas, melhor preparadas do que outras. Por isso, a gente percebe nitidamente algumas empresas e alguns setores sofreram menos com todo esse processo. Claro, né? Tem alguns setores que são impactados, né, como aviação, algumas, turismo, né, que não tem muito a ver com isso, né, tem a ver com outros aspectos. Você sabe que eu me lembrei que eu tive uma experiência engraçada com o Digital First aqui na For Sales, né? Há uns 2 anos atrás a gente implantou o EAD do Engage, inclusive. Legal. 2 anos, né? E a gente fez várias jornadas de treinamento lá no EAD, tudo gravado em vídeo, com gamificação, a pessoa aprende ali o nosso core business de uma forma mais automática, replicável e etc. E aí eu juntei os gestores da empresa, né, e dei uma diretriz para eles. Eu falei, olha, pessoal, a partir de hoje, estamos com uma ferramenta de EAD gamificado, então é o seguinte, a partir de hoje, todos os treinamentos que se repitam ao longo do tempo, vocês vão pegar o computador, vão gravar o treinamento, façam um PowerPoint bom, manda para o marketing revisar o PowerPoint, e vocês vão gravar em vídeo o treinamento, e vai deixar na ferramenta lá, para que a gente replique, vocês não precisarem ficar dando o mesmo treinamento várias vezes, e aí vocês usam o espaço offline, né, a aula, para tirar dúvida, fazer exercício de fixação e etc. E foi muito engraçado que assim, né,
Em um ano e meio até a entrada do Covid, nenhum gestor tinha feito nenhum treinamento em vídeo, né? E seria o digital first, né? Quer dizer, peraí, eu consigo automatizar essa atividade aqui, né? Ao invés de eu fazer offline, deu, né? Será que eu consigo transportar isso para um modelo replicável, remoto e tal? E então tem uma. Aí vem minha próxima pergunta, né? Encaixando ela aqui com o contexto que eu dei. Qual que era o grau de adesão ao Digital First no RH da Stefanini pré-Covid, né? E caso seja, tenha, não, seja baixo, né? Como que estão sendo os maiores desafios de digitalizar a área de RH? Bom, acho que duas perguntas em uma. O primeiro eu queria responder é só o seguinte: às vezes as pessoas confundem um pouco o digital first. O digital first ele tem um conceito também é um conceito de mindset, de maneira de agir, de maneira de pensar. E às vezes quando a gente fala em transformação digital, as pessoas vêm logo na cabeça tecnologia. E não é só tecnologia. Tá? É tecnologia com pessoas. Eu brinco que a tecnologia sozinha ela não faz nada. Tá bom? E pessoas sozinhas hoje já não seria uma subutilização. Então, na hora que você junta tecnologia com pessoas, tem um grande objetivo: tratar muito bem clientes, seja internos, seja externos. Tá bom? A gente com certeza evoluiu muito na digitalização como um todo. Eu te falei do exemplo do nosso processo de digitalização, só de admissão. De onboard, só para você ter uma ideia, hoje o nosso processo de uma admissão dura 30 minutos. A gente sabe, do início ao fim, do upload do documento, tá? Lógico, tem pessoas um pouco mais, algumas pessoas um pouco menos, mas na média, a gente diminuiu o processo em 70%, tá? Eu consigo ver digitalmente onde está cada uma dessas admissões, das 500 admissões, de uma maneira muito precisa e proporcionando duas coisas muito bacanas, por isso que é o conceito. Um employee experience, muito bacana, o colaborador adora, né, aquele processo, e produtividade. Porque não adianta, eu brinco, não adianta ser só bonitinho, tem que ser bonitinho e tem que ser produtivo. Então, existe muito, né, às vezes as pessoas tentam resolver problemas com tecnologia, tá? E eu brinco que é o seguinte: se o processo já tiver errado, a tecnologia só piora, né? Se digitalizar alguma coisa errada, fica pior ainda, né? Então é importante que o digital first é um conceito, é um jeito de você falar: olha, eu quero tratar melhor o meu cliente interno, o meu colaborador. Aí você arruma o processo e digitaliza uma coisa melhor, para proporcionar uma experiência mais bacana, mais legal. Isso que é o que a gente acredita aqui dentro da Stefanini. E com certeza, hoje a gente tem, né, academia, a gente também tem a nossa academia de e-learning, a nosso mentoring, que eu falei para você, por exemplo. Todas as empresas, de uma maneira maiores ou menores, têm alguns conceitos de mentoring e de coaching, tá bom? Só que a hora que você pergunta para a empresa: poxa, mas quantas pessoas fizeram? Quem fez? Com quem fez? Que assunto fez? Ninguém sabe. A hora que a gente, nós na Stefanini, como nós optamos em pôr isso numa plataforma, eu sei te falar que no mês passado nós tivemos 201 mentorias. Eu sei quem foi os mentores mais procurados, qual o assunto que foi, por quê? Um dos conceitos do mundo digital é você ser baseado em números, em dados, né? E não ficar só no sentimento. Então, esse digital first, ele tem que vir acompanhado desse conceito que está por trás dele. Senão, eu vejo muitas vezes, às vezes, as pessoas digitalizando algumas coisas que às vezes vai piorar, né? Só vai mostrar o processo ruim que ele já tinha, tá bom? Tem que arrumar o processo também. Maravilha. Agora, decupando essas transformações necessárias, né, para uma boa execução da estratégia de home office, conta para nós. Tem quatro elementos aqui que eu queria decupar, né? O recrutamento 100% remoto, engajamento, onboarding e T&D remoto, tá? Tá bom. E, primeiro falando de recrutamento remoto, né? Como que era feito antes e como que está sendo feito hoje? Bom, a gente antes já usava uma plataforma, um de HS do mercado, tá bom?
O que a gente acoplou nessa ferramenta do HS foi uma plataforma que a gente chama de Matching, tá? O Matching nada mais é do que uma plataforma que me ajuda a dar produtividade no processo de triagem, tá bom? Todas as pessoas que trabalham no mundo de RH sabem que você chega lá, recebe 20 currículos, 30 currículos, aí você tem que ficar olhando cada um daqueles currículos, um negócio enlouquecedor. A gente trouxe uma inteligência digitalização para fazer inteligência com inteligência artificial, com match, com conceito, que por isso o conceito do matching, né? Você, de um lado, você tem as características do colaborador, do outro, ou do candidato, perdão, do outro você tem as características da vaga e você faz um matching disso para trazer para o recrutador não 50 currículos, mas trazer os 5 melhores, os 10 melhores naquele aspecto. Tá bom? Isso foi uma coisa que a gente mudou. O passo antes foi o Stefanini Everywhere, né? Porque eu permito hoje, eu tenho na Stefanini 14 mil pessoas no Brasil e eu contratava onde eu tinha escritório, né? Agora não, eu contrato pessoas e a gente já tem inúmeros casos, só no mês passado a gente trouxe aí do mercado cerca de 50 pessoas de cidades que a gente não tem escritório. Tá? E que o colaborador vai poder ficar na cultura dele, no conforto da casa dele e trabalhar numa grande empresa. Isso aí é um pouco que eu chamo de democratização do mercado de trabalho. Você não vai precisar morar na capital para ter boas oportunidades, tá bom? Então, em recrutamento foi muito isso. No onboard, na admissão, foi toda a jornada. A gente mudou completamente. É muito totalmente diferente do que a gente tinha pré-Covid para o que a gente tem hoje. Uma experiência muito bacana. Todos os novos colaboradores que entraram, a gente só recebe elogios, inclusive a gente está oferecendo, como eu comentei com você, oferecendo isso para os nossos clientes. Explica um pouco dessa interface de onboarding. Caso você, se puder, né? Mas claro. Como funciona? É um Kanban? Quais etapas que existem? Na hora que você chega, o onboarding para a gente começa ali, né? Então, fiz o recrutamento, fiz todo o processo de uma maneira digital, entrevistei o cara por online, né? Com algumas perguntas hoje diferentes, né? Porque antes você não tinha perguntas, você hoje tem perguntas. Como que é a sua casa? Você tem, né? Consegue fazer o modelo home office? Você tem uma condição? Você tem umas perguntas diferentes hoje, tá bom? Aí escolhi, né? Escolhi o Rodrigo, tá bom? Aí o Rodrigo, vou aprovei o Rodrigo vai receber um link. Na hora que ele recebe o link, você recebe o link, você, no seu celular, no seu desktop, do jeito que você quer, você faz todo o upload daquela documentação, tá bom? Só que o upload, ele também, ali dentro, tem uma tecnologia embutida que já lê os documentos e já preenche, tá? Por quê? Porque algumas empresas, às vezes, tinham um documento digitalizado, mas depois tinha alguém lá que tinha que ficar digitando, né? A gente não, a gente já fez o modelo para o candidato já fazer esse processo para você, tá bom? Então, a experiência é muito bacana. Aí, depois, ele passa para essa, escolhe todo, ele vai passando ali, por exemplo, no nosso caso, a gente tem benefícios flexíveis, tá bom? Então, o próprio candidato, ele tem um valor lá para ele escolher. Então, ele entra, ele mesmo escolhe. Olha, poxa, eu tenho, sei lá, R$1.000, eu quero pôr 500 nisso, 200 naquilo. O próprio sistema permite ele fazer esse extrato. Aí, ele entra na assinatura eletrônica e ele já está lá, contratado, tá? E de uma maneira remota, sem nem ter... né, pisado, ele faz um upload do exame médico também, tudo isso, então ele nem pisa literalmente dentro de um escritório e eu contrato ele, tá bom? Muito bacana. Agora, vamos falar de engajamento, né? Algumas empresas têm manifestado preocupação com a capacidade de manter o engajamento à distância, né? Então eu queria perguntar para você, como é que era trabalhar dessa pauta antes da pandemia e como é que está sendo gerido o tema agora com o home office, com essa oportunidade de home office permanente? Então, eu respeito aí bastante, porque cada realidade, né, são realidades diferentes. Na Stefanini, como a gente já tinha 14 mil no Brasil, 11 mil fora, e a gente já era uma empresa muito dispersa, tá? Ou seja, sei lá, só no Brasil, das 14 mil, 13 mil já ficavam longe de mim, tá bom? Então, o que eu brinco é o seguinte, a tecnologia, ela aproxima os distantes, e ela afasta as pessoas que estão perto,
Né? Por isso que a gente, para a gente, não foi um problema. Para o nosso caso, aumentou o engajamento. Não reduziu, aumentou o engajamento, tá bom? O que, que agora a gente está fazendo todo um trabalho? Para nas pessoas que eram próximas, que eram, né, os que ficavam nos escritórios corporativos, aí sim a gente vai fazer isso que eu te falei, adequações no escritório, algumas coisas para permitir um contato um pouco diferente, não naquele modelo mais cara de plug and play, num modelo mais de squads, num modelo um pouco diferente do que a gente tinha anteriormente. Então, para a gente, eu respeito, acho que tem algumas empresas que têm essa preocupação, tá? A gente não tem, a gente melhorou, tá? E a gente também está terminando, esse é um ponto que acabamos não comentando, por exemplo, tem um item depois da admissão que a gente está trabalhando, a gente deve entrar com ele mais uma semana, que a gente chamou de playbook. O que é o playbook? O playbook é todo o processo de integração de maneira digital, tá? Com um vídeo do Marco falando da história da Stefanini, com todo um suporte do que ele precisa, do que ele não precisa, todo um detalhamento assim muito bacana que antes você fazia de uma maneira offline e que agora a gente está colocando, subindo ele. Na Stefanini, essa complexidade, isso aí talvez fosse até mais rápido, no nosso caso é um pouco mais complexo, porque apesar da gente, a gente é um grupo, tá? Então, na verdade, a Stefanini são 20 empresas por trás, tá bom? Então, para cada uma delas, às vezes você tem que criar uma jornada um pouco diferente. Mas é um exemplo de uma ponte que está sendo construída, né, construída nessa jornada digital que a gente comentou. Maravilha. E para finalizar essa terceira parte, antes das dicas práticas e também das perguntas dos convidados, como é que era organizado o T&D antes da pandemia e como é que está sendo organizado hoje? T&D nosso já tinha um foco grande de e-learning, como você comentou, tá? A gente aqui também usa uma plataforma gamificada e a gente utiliza ela para duas coisas. A gente utiliza ela para jornadas dos treinamentos online, tá bom? Mas a gente sempre usou ela também para os treinamentos offline, tá? Como? Por exemplo, quando você tinha um treinamento presencial, a gente tinha lá um QR Code, que aí o gestor ou o responsável por aquele treinamento fazia a lista de presença para o QR Code, então eu conseguia e sempre vi mensalmente assim, olha, nós temos, sei lá, 10 mil horas treinadas naquele mês, X% foi online, X% foi offline, quais foram os treinamentos online, quais foram os treinamentos offline. A grande mudança foi, que eu te falei um pouco, dessa plataforma do mentoring, tá? E do coaching, essa plataforma, que ela tinha a iniciativa, mas não tinha plataforma. Isso foi um golaço, talvez seja hoje uma das coisas de maior satisfação que eu tenho, porque os colaboradores amam, tá? E nós criamos uma outra interessante, que chama Vitrine de Talentos, tá? O que é isso, Rodrigo? Faz sentido para a Stefanini, talvez para outras empresas, é uma plataforma de recrutamento interno, né? Tá? Por quê? A Stefanini, a gente tem muitos contratos espalhados pelo Brasil. Como antes a gente não era o modelo Stefanini Everywhere, às vezes você perdia um contrato lá em Porto Alegre, por exemplo, e aí você tinha ótimos colaboradores que você não tinha como aproveitá-los, né? Agora não, eu tenho o modelo Everywhere. Então, se a gente, por algum motivo, tem algum contrato sendo desmobilizado, aquelas pessoas vão para essa plataforma e aí o restante do Brasil vê aquelas pessoas e levam para fazer o trabalho para outros clientes. Então, é um negócio muito bacana, né? Como eu falei para você do Everywhere, ele ajuda a gente externamente, mas ajuda a gente internamente. Então, o trabalho forte que a gente vem fazendo de criar esse employer branding, né? Porque, poxa, a gente quer que as pessoas saibam que uma empresa do nosso tamanho pode oferecer oportunidades e não importa onde você mora. E é impressionante, né? Eu pensando aqui, né? Vocês estão em 40 países, né? Essa vitrine de talentos, para quem fala inglês, é global, né? O cara não fica desempregado de jeito nenhum, né? Porque ele tem centenas de milhares de projetos rodando. Eu acho que tem várias outras oportunidades indiretas que a gente acabou não comentando aqui, né? Mas, por exemplo,
você com o modelo Stephanie Everywhere, modelo home office, a gente pode permitir no futuro, né, já estamos permitindo uma inclusão, você pode trazer pessoas que deficientes, por exemplo, que às vezes no Brasil a gente sabe que você tem uma dificuldade de transporte, né, público, que respeite o deficiente, né, a gente sabe que no Brasil às vezes tem algumas condições que as pessoas, às vezes tem filhos muito novas e às vezes tem que optar em largar o trabalho para cuidar da criança, e aí no modelo home office você pode fazer as duas coisas. Então, esse modelo do Stephanie Nouveau, ele tem uma característica inclusiva muito bacana, porque ele é bom para todos. Tá? Legal. E eu acho que a gente vai, a cada mês que a gente passa, a gente descobre coisas muito interessantes. Só para você ter uma ideia, né, que eu falei para você que eu contratei 50, 60 pessoas agora no último mês, a gente contratou uma pessoa em Palmas, eu contratei uma pessoa no interior do Mato Grosso, eu contratei pessoas do interior do Rio Grande do Sul, em nomes de cidades que a gente, a hora que olha, né, a gente fala assim, poxa, o Brasil tem 5.370 municípios, sabe? Poxa, deve ter, com certeza tem, gente muito boa nesses 5.370 municípios, não é somente nas capitais que a gente tem gente boa no Brasil. É um exemplo. Isso expande para os outros 40 países que a gente está presente. Muito bacana, Rodrigo. Agora indo para a última parte, que são dicas práticas, eu tenho três perguntas aqui, complementares à pauta, e a gente tem aproximadamente 3 minutos. Então, um minuto aí por pergunta, e aí a gente já entra... a gente entra no segundo bloco, que são as perguntas de quem está nos vendo, tá? Primeira delas, quais dicas você daria para quem está querendo implementar um programa de home office permanente? Primeira coisa, tem que ser bom para o negócio. Eu não acho que tem que ser bom para a empresa, para o colaborador e para o cliente. A soma dessas três coisas é que eu falo que tem que ser bom para o negócio. Tá? Eu acho que no Brasil, antes da pandemia, se confundia um pouco o home office com mais um dia de folga. São duas coisas diferentes. Né? E está todo mundo vendo que home office trabalha muito, né? Às vezes até trabalha mais do que no escritório. Então, eu acho que você tem que ver esses três pilares. Tem que ser bom para a empresa, tem que ser bom para o colaborador e bom para o cliente. Se fizer sentido, é ótimo para o negócio. Aí sim você pode avançar em outras agendas. Maravilha. Nossa próxima pergunta aqui. Assim, agora com relação ao Digital First, como implementar uma cultura de Digital First no RH e na empresa inteira, né? Ou seja, fazer com que as pessoas pensem primeiro no digital e depois no offline. Olha, Rodrigo, isso é um negócio, isso é um processo longo. A Stephanie já vem falando disso há alguns anos, tá? E a frase que eu sempre falo, e a gente já fala isso há alguns anos, toda transformação digital nada mais é do que uma transformação cultural, e quem transforma a cultura são as pessoas, tá bom? Então, a resposta, você tem que investir nas pessoas, tá bom? Se eu não quiser se transformar, se eu não quiser me transformar, eu não vou me transformar. Então, a gente tem que entender que isso começa com cada um. Com cada um dos indivíduos. Aí você daqui a pouco vai ter 5% do seu time, né, com um modelo, depois 10, depois 15, até uma hora que aquilo pega, né, em todas as empresas, e quem, por exemplo, por um acaso não acreditar naquilo, ele vai, de alguma maneira, deixar a companhia. O problema hoje, que eu brinco, que se ele não fizer essa transformação digital e ele for para qualquer outra empresa, lá vai estar acontecendo a mesma coisa. Né? Porque a transformação digital hoje ela está presente em todas as empresas, nas nossas casas, nas escolas, em todos os lugares. Então, eu acho que todo mundo... E não é uma coisa muito legal, Rodrigo, uma coisa que eu lembrei aqui é o seguinte, não é uma coisa de idade, tá? Isso não tem nada a ver, você ter cabeça digital não tem nada a ver com você ter 20 anos ou você ter 50, 55. A gente tem pessoas na Stephanie que tem 60 anos, o próprio Marco, que é o fundador, tem 60 anos e que está se transformando. Ele mesmo fala, eu, Marco Stephanie, venho me transformando, eu não sou um nativo digital. Assim como eu, Rodrigo Pada, tem 47, também não sou um nativo digital. Então, todos nós temos nos transformando. Então, a dica é que é um trabalho diário,
temos que ir falando e mostrando e tirando alguns mitos. Todo ser humano quer se transformar. O problema é que a gente comunica mal. A gente não explica o que, que ele vai ganhar com todo aquele processo de transformação digital, tá bom? Maravilha. Agora, nossa última pergunta antes do segundo bloco. Quais livros, cursos e artigos você recomenda a leitura nessas problemáticas de home office e digital first? Olha, eu particularmente, vou falar eu, Rodrigo, tá? Eu gosto muito, a gente usa aqui muito e fala muito de um livro, né, do Mindset, do livro da Carol, né, que é a Carol Dweck, né, Dweck, que é um livro muito bacana, né, que fala muito desse mindset construtivo, né, então é um livro muito bacana, indico, tá? Organizações Exponenciais é um livro famosíssimo, né, que já fala aí bastante, né, um tempo. Transformação Digital é um livro bacana do David Rogers, é um livro bem interessante, tá? Mas eu não gosto de ficar só nesse mundo, tá? Porque às vezes as pessoas acham, por exemplo, né, que só a empresa de tecnologia que faz transformação digital, e não é verdade, né? A transformação digital, ela faz parte de várias empresas. Então, mais recentemente, aí, com toda a pandemia, acaba que a gente acaba lendo muito livros, né? Então, por exemplo, recentemente eu li o livro da biografia sobre a Nike, sobre a Starbucks, tá? Uhum. Sobre a Netflix, né? Que é uma empresa, todo mundo, poxa, a Netflix é digital. Não, a Netflix foi fundada em 1999, 2000, né? Então, são leituras interessantes para você ver empresas que já nascem com o conceito de digital, mas também ver empresas que já têm a inovação e aquela transformação na veia. A Nike, quando lá, há 20 anos atrás, criou esses tênis, né, com ar, né, Nike Air, hoje, que é muito comum, né, mas lá atrás, aquele conceito nasceu de algumas ideias meio malucas, né, do cara que pensou lá na caixa de ovo, que fazia, né, ou de alguma coisa, jogava ar dentro dos tênis. Então, são livros aí que eu acho sempre bacana. O que eu gosto, tem uma matéria de uma revista de Stanford, tá, que é legal, porque ela mostra, eu não me lembro agora de que ano que ela é, mas ela mostra 7 características das empresas digitais, e esse é um negócio muito interessante, porque ela mostra que é o seguinte, um erro, as empresas também não precisam mudar tudo, tá? Não precisa jogar tudo fora, porque normalmente as empresas, elas já têm coisas muito legais, elas já são focadas em cliente, elas já são, já trabalham duro, já têm coisas que fazem parte do empreendedorismo, tá? O que elas precisam é acrescentar algumas coisas novas. É o modelo de você ser data-driven, é o modelo de você ser mais colaborativo, é coisas que você aumenta. Pior coisa do mundo que eu vejo é quando alguém chega numa empresa e fala, não, você tem que se transformar, você tem que mudar tudo na tua empresa. Não é assim, tá? Eu acho que você tem coisas, sim, que elas têm que ser mantidas naquele modelo que ela tinha e outras acrescentadas. É o que aconteceu na Stefanini. A gente mantém várias coisas, vários valores, várias coisas, mas a gente acrescentou algumas características que a gente não tinha antes. Muito bacana. Rodrigo, vamos então para o segundo bloco, tá? Começando aqui, nós temos 26 minutos, 12 perguntas, tá? Então, dá mais ou menos uns 2 minutinhos aí por pergunta. Começando pela do Dionísio Batista, ele quer saber quais indicadores foram usados para mensurar o aumento de produtividade durante o período de home office, o confinamento. A gente, né, a pergunta é boa. Na satisfação de cliente, a gente usa o Net Promoter Score, tá bom? Então, é uma metodologia universal, vamos dizer assim, né? Tem uma metodologia, você faz lá uma pesquisa de 0 a 10, né? Você tem de 9 a 10 aquelas pessoas que são realmente os apoiadores da sua marca, de 7 a 8 é neutro, e de 6 para baixo são os detratores. Essa é a metodologia clássica do Net Promoter Score. A gente usa a mesma coisa no Employee Net Promoter Score, tá bom? A gente acompanhou. Na produtividade, a gente, se você ficar discutindo produtividade da pessoa ou do indivíduo como cada um, você vai entrar numa enseada meio complexa, tá? A maneira que a gente fez foi, literalmente, a gente viu a nossa receita aumentando com o mesmo número de colaboradores, tá bom?
Então, a gente teve que foi para uma primeira medida clássica. Receita aumentando com o mesmo número de colaboradores significa que eu estou mais produtivo, tá bom? E depois eu fui mergulhando em cada uma das áreas para ver em cada uma delas que maneira que a gente via que estava mais produtivo ou naquelas outras como a gente precisaria ajudar, tá? A gente percebe que nas áreas administrativas o modelo Kanban que você comentou funciona melhor. A gente percebe que nas áreas mais fins nosso aqui, que é muito desenvolvimento, aí não, você tem que ir para o modelo Scrum, né, que é o modelo mais utilizado. Então, eu acho que cada empresa ela vai encontrando o seu modelo de medir, mas o importante é o modelo, o principal, né, o resultado da companhia. Legal. Agora a pergunta da Laís Norois. Ela quer saber aqui, só quem tem horário flexível é quem opta pelo flex time? Ou seja, os demais têm horário rígido ou não? A gente, todo esse processo, o Rodrigo, necessita de uma organização, né? Então, porque se uma coisa que a gente percebe é que os seres humanos, eles se evoluem quando eles têm contato com outros seres humanos, né? Seja, a única coisa que a diferença hoje é que o contato é presencial ou online, mas continua tendo contato. Então, também é importante para a gente organizar essas entradas e essas saídas para eles se encontrarem, né? Porque eles fazem parte do mesmo time. E um dos conceitos do modelo digital é que você não trabalha só com metas individuais, você trabalha com metas individuais e com metas coletivas, né? Você sempre pensa no todo, no propósito. O propósito da Stefanini é cocriar soluções para um futuro melhor. Então, eu não posso perder essa cocriação. Porque quando eu falo de cocriação, significa com os meus colegas, com os meus clientes, com os meus fornecedores, com todo o meu ecossistema, tá bom? Então, sim, a gente, quando ele faz a opção, a gente faz essa... É um caminho de mão dupla. É ele conversando com o colaborador, com o seu gestor e definindo o modelo que ele quer atuar, tá bom? Maravilha. Agora a pergunta da Jaqueline Dantas. Ela quer saber aqui, qual seria o modelo de avaliação de competências nesse novo home office, considerando que, conforme falado, as interferências externas desfocam ou diminuem a produtividade, ou seja, tem alguma mudança oriunda dessas novas características do home office? Olha, é interessante que aqui a gente trabalha muito com o modelo a gente chama menos de competência, a gente chama de atitudes ou valores, tá bom? Que são os valores que estão ligados ao nosso propósito. Então, na Stefanini, a gente tem as nossas 7 atitudes que, traduzindo para outras empresas, seriam os valores. Para cada uma dessas 7 atitudes, a gente tem 3 comportamentos. Então, são 21 comportamentos, tá bom? Esses comportamentos já tinham sido escritos há um ano e pouco atrás, porque eles já eram comportamentos de que a gente esperava para o mundo digital, tá bom? Então, a gente não precisou adequar esse tipo de coisa. O que a gente precisou foi acelerar isso, tá? E respeitar, que é um pouco o que eu falei para você, porque a própria pessoa, ela tem muita consciência que ela, de repente, não é a melhor, não tem o perfil para trabalhar no modelo home office. Então, quando a gente criou os 4 modelos, a gente pensou nisso, tá? Através de pesquisas, a gente viu que as pessoas também tinham algumas pessoas que queriam continuar no escritório, tá? Então, eu acho que cada uma das empresas vai ter que lidar isso de uma maneira democrática, porque se ela falar que vai só para o 8 ou só para o 80, eu acho que ela vai perder colaboradores interessantes. Eu conheço uma empresa, né, muito grande, e onde você vê pessoas preocupadas que acham que o modelo home office vai diminuir a possibilidade dela de crescimento, porque ela não vai ter contato com o chefe, aí não vão ver que ela está fazendo um bom trabalho e não vai crescer. Então, são todos mitos que só o tempo, né? Muito pouco. A gente está trabalhando nesse modelo, o mundo todo, há 6 meses, 7 meses, né? Então, acho que é tudo muito novo e está todo mundo aprendendo, mas eu, como eu falei para você, eu sou um otimista em relação ao tema. Maravilha. Agora uma pergunta do Edson Vollers. Ele quer saber aqui qual que é a estratégia de benefícios, reembolsos e auxílios para quem trabalha home office.
É, o modelo, ele é um modelo, quando a gente, né, tiver migrando desse modelo definitivo, a gente vai ter uma legislação, inclusive no Brasil, ela fala que você vai ter que ter um modelo de ajuda de custo, tá? Cada empresa vai negociar essa ajuda de custo com seus colaboradores, tá? Toda essa outra parte depende muito da atividade da pessoa, tá? Por quê? Você, na atividade da pessoa, se ela está lá na casa dela, ela continua recebendo os benefícios dela, o vale refeição, continua recebendo tudo, né? O que ela não recebe no modelo home office é quem tem modelo de vale transporte, porque ele não está precisando fazer o transporte. É essa a única diferença, tá? O restante é normal. Então a gente não mudou nada. Então, se ele tem lá, por exemplo, que se deslocar de um lugar para o outro e ele recebia algum tipo de reembolso para aquilo, ele vai continuar fazendo aquele reembolso, tá? Aí você já tinha lá um modelo de uma plataforma para ele fazer digitalmente aquele controle do reembolso, ele continua fazendo. Então, nesse caso, para a gente, não teve nenhuma grande mudança, tá bom? Maravilha. A Natália Pandolfi, ela está perguntando aqui, fez uma pergunta parecida com a do Edson, mas tem um elemento aqui. Ela falou de custo para internet, luz e etc. Que é a ajuda de custo. Aí dentro dos benefícios flexíveis, ele pode pedir aquilo em valor, mas ele precisa elencar que é para internet, que é para luz ou. Não, o que vai acontecer, e as empresas estão fazendo, e a gente já fez, que nos contratos de trabalho agora eles vão ter que ter, né, uma cláusula específica sobre esse modelo, né, com esse tipo de ajuda de custo destinado a essa, a esse, a essa, a esse complemento, tá? Como que aconteceu na Stefanini? No primeiro momento foi aquela coisa, imagina, 25 mil caras foram para casa deles, tá bom? Aí, num belo dia, o cara descobre que não tem uma internet boa para trabalhar, né? Que ele precisa dar um upgrade na internet dele. Aí depois ele descobriu que ele precisava ter uma cadeira boa. Aí ele descobriu isso, tá? Isso, lógico, todas as empresas ajudaram, um pouco mais, um pouco menos, tá? Mas o que que eu acho que vai acontecer, e já está acontecendo, tá, Rodrigo? É a mesma coisa que aconteceu, sei lá, 30 anos atrás, quando o pessoal do comercial, você ia entrevistar uma pessoa do comercial e perguntava se o cara tinha carteira de motorista e tinha carro, porque era uma condição, né? Então, o que que eu acho que o modelo home office vai acontecer? As pessoas, quando tiverem uma entrevista hoje, o cara vai perguntar para ela: peraí, você tem condição de fazer o um modelo home office? Você tem uma boa internet? Você tem uma boa cadeira? Isso vai inverter. Não, quer dizer que todos nós, ou que nós vamos perder oportunidades, né, com isso, talvez, né? O que vai acontecer é que às vezes uma empresa vai te ligar, você vai falar: poxa, eu não quero modelo home office, e a empresa vai falar: não, eu preciso que seja um home office. Então, eu acho que isso vai ser uma adequação do mercado de trabalho e das empresas ao longo do tempo. Mas, respondendo ela, a gente tem uma ajuda de custo para cobrir esse gasto adicional que ela tem com algumas despesas, tá bom? Aí subtrai do pacote de benefícios lá, né? Não, ele é um pequeno, é um adicional. Ah, tá legal, tá legal. Eu tô até pensando aqui enquanto você falava, né? Uma pergunta que vai entrar com certeza no roteiro de entrevista é a densidade demográfica residencial, né? Quantas pessoas por metro quadrado tem sua residência? Eu particularmente acho que não, né? Brincadeiras à parte, porque o que você vai saber, quer saber, não é se ele tem uma densidade, né? Ou é como ele se organiza, se aquilo prejudica ele, se aquilo, se ele tiver na beira da praia ou onde quer que seja, mas ele tiver disponível e aquilo não perder, né? Ele não perder a concentração, eu acho que isso, né? Eu acho que no início vai ter alguns erros, alguns excessos acontecem, tá? Mas a pergunta que eu sempre faço, tá? Toda vez alguém me pergunta, vou falar assim: poxa, mas você não tem receio de a pessoa ir no shopping durante o trabalho, né? Eu falo: tá bom, mas no escritório ele também pode ir no shopping. A gente, no São Paulo, a gente está do lado do shopping. A pessoa atravessa a rua e vai no shopping. Eu não vejo se a pessoa vai no shopping, então eu vou continuar não vendo. Por isso, o modelo de transparência é responsabilidade. A gente tem que ter transparência e responsabilidade
por parte dos colaboradores. Eu acho que você tem que tratar as pessoas de maneira madura. Quando você faz isso, você recebe maturidade em troca, com certeza. Tá bom? Maravilha. Bom, agora uma pergunta do Dionísio Rafael, ele quer saber aqui. Quanto ao controle de jornada, houve problema com horas extras, funcionários extrapolando a carga horária, trabalhando fora da jornada? Se sim, como foi tratado? Olha, o que eu comentei com você, Rodrigo, a gente não teve esse problema, tá? Porque na Stefanini a gente já tinha o modelo de jornada digital ou de ponto digital, tá? Que é o nosso, aqui a gente tem o nome de ponto certificado, tá? É claro que inicialmente, tá? Nos primeiras semanas, eu acho que todo mundo, e não foi só na Stefanini, acho que as pessoas ficaram um pouco inseguras, né? Com emprego, com o que, que aquilo ia acontecer, tá? Passados 3 semanas, uma coisa que a gente não tinha e que fez, a gente começou a fazer um call do Marco, que é o fundador da empresa, disponível para todo mundo entrar, tá bom? E a gente foi muito transparente com todo mundo. No início a gente falava, olha, nós estamos tranquilos, fiquem tranquilos, não sei o quê. Então, eu acho que isso trouxe, a gente foi muito transparente, isso trouxe muita tranquilidade. Aí, quando passou 4, 5 semanas que a gente começou, a gente já tinha algumas informações bacanas para serem passadas de aquisição de empresa, mas a gente não quis passar nas primeiras semanas. Por quê? A gente achava que aquilo era um tom muito frio, que as pessoas naquele momento precisavam de empatia e de uma preocupação diferente. Elas precisavam ser acolhidas, tá bom? Passados algumas semanas, a gente começou a perceber que as pessoas estavam inseguras. Aí a gente falou, opa, agora é a hora de falar que a gente está crescendo, que a gente comprou a empresa. Por quê? A hora que você fala isso, a pessoa fala, opa, é a empresa, né, bacana. Então, logo no início, a gente assinou aquela questão do não demita, aquele movimento do não demita, tá? A gente tem demissões que acontecem? Tem, mas que acontecem por causa do negócio, não porque a gente está reduzindo o quadro. Eu, como falei para vocês anteriormente, a Stefanini hoje tem mais colaboradores do que tinha no início da pandemia. Maravilha. Agora, uma outra pergunta da Laís Norois. Ela quer saber aqui, vocês falaram que estão dando treinamento para os funcionários aprenderem a lidar com esse momento. Quais são esses treinamentos? A gente criou uma jornada que a gente criou para o que a gente chama do Smart Working e do Smart Leader, né? Que é o cara que é o colaborador e o cara que é o líder. São vários treinamentos, desde uma maneira correta de você, por exemplo, se portar numa reunião online, né? Porque se você vai para o modelo definitivo, você tem que tomar alguns cuidados. Por exemplo, não é legal você fazer uma reunião de pijama, né? Então, tem algumas coisas, desde coisas como essa, como, por exemplo, algumas estruturas. O líder faz uma reunião de check-in, de check-out, né? Onde eles combinam de manhã quais são as entregas, faz uma reunião depois no final do dia. Tem outras áreas que preferem fazer umas reuniões mais espaçadas para ver a entrega mais do médio e longo prazo. Então, a gente foi trazendo para eles aprendizados. Fomos vendo coisas boas que estavam sendo implantadas internamente, trazendo para ser discutido pelos outros gestores. Então, toda essa metodologia e esses processos. Ah, poxa, não sei fazer a gestão de um ponto de uma maneira tão legal. Dá o treinamento. Então, não sei entrar na academia de e-learning, né? Como você brincou aí, ensina. Então, fomos fazendo todo o treinamento da jornada do colaborador digital inteira. Refizemos várias vezes e fomos falando e batendo na tecla do mindset, tá bom? Maravilha. Agora, uma pergunta aqui da Natália Aldrigue. Ela quer saber, no modelo parcial, necessariamente a pessoa precisa fazer a mesma quantidade de dias todas as semanas, ou seja, será engessado, ou a flexibilidade da pessoa numa semana fazer um dia home office e na outra 3?
A gente, num primeiro momento, a gente está fazendo um modelo que ele vai ser combinado, fixo, né? Então, se vai ser duas, vão ser duas, se vão ser três, vão ser três, tá? Lógico que depois passou um mês, ele quiser combinar com o gestor dele, que não vão ser três, que vão ser uma semana, dois na outra, isso a gente vai ter toda a flexibilidade, tá? Por outro lado, é sempre um acordo mútuo. A gente também não quer criar uma confusão, né? Porque, de novo, o gestor, ele precisa saber que dia os colaboradores estão votando ali para ele promover algumas interações, promover algumas reuniões de equipe, mas a resposta é que nós vamos ter a flexibilidade, sim, tá bom? Maravilha. Eu acho que em linha com isso aqui também, com essa pergunta, a Gisele Oliveira, ela está perguntando aqui, no modelo parcial, existe a possibilidade de realização de fracionamento de jornada diária? Exemplo, jornada de 8 horas, 4 horas pela manhã, 4 horas pela tarde, aí eu vou dar um exemplo até adicional. Por exemplo, um dia trabalhar 6 horas, no outro dia trabalhar 10 horas, tá permitindo essa flexibilidade? Olha, de novo, a gente ainda está aprendendo. Esse caso específico não é um caso que ainda surgiu muito não, tá bom? Por quê? Porque o objetivo, um dos grandes objetivos que você consegue no modelo do home office é exatamente evitar o transporte. Então, você ficar quebrando metade, metade, você, ao contrário, você ficou ruim para ele, ficou ruim para a gente, de repente, né? Porque todo esse deslocamento que a pessoa precisa fazer, às vezes não vai fazer sentido, tá? É lógico, né? De novo, como eu falei com você, se a gente no modelo vê que isso é uma necessidade, que vai ser interessante, que tem um grupo grande que precisa desse tipo de coisa, tá? Porque a própria legislação trabalhista brasileira hoje já permitia isso antes do Covid, né? Antes do Covid você já permitia fazer esses modelos parciais, alguns modelos de jornadas mais curtas, esse tipo de coisa. De novo, né? Não é uma coisa que a gente tem sentido. O cara, quando ele está em casa, ele quer ficar em casa, ele não quer ficar se deslocando metade do dia, não. Pelo menos é o que a gente tem experienciado aqui, tá bom? Maravilha. Agora, a Jaqueline Dantas, ela quer saber aqui, poderia dar mais detalhes em relação a ponto eletrônico em home office para grandes empresas? Como dar segurança e confiança entre empresa e colaborador em relação a essa ferramenta? Então, nós temos uma ferramenta que a gente usa e a gente proporciona de inclusive, implementar essa ferramenta em clientes, tá bom? E a gente tem feito essa implementação em clientes aí muito grandes, que não tinham, tá bom? Então, qual é a lógica? A lógica é que todo aquele certificado, aquele ponto, vamos dizer assim, está num aplicativo que pode estar no celular, que pode estar no desktop, tá bom? Agora, né, se realmente a pergunta que às vezes as pessoas veem, né? Poxa, mas se ela fez aquilo, ela está ou não está trabalhando? Aí aquilo que eu falei com você, tem mais a ver com a transformação cultural, com a lógica de transparência e responsabilidade do colaborador. Então, o que a gente vem falando muito é por isso o treinamento dos líderes e dos liderados, porque nesse modelo, ele é um modelo que exige mais esse tipo de coisa, né? Aí todas as perguntas às vezes vêm e falam, pô, mas no escritório? Mas o escritório também tem esses mesmos problemas, todos esses mesmos problemas. Mas existe uma sensação psicológica de que você está vendo a pessoa e por estar vendo a pessoa está trabalhando e às vezes não está, né? Então, é o que eu falo, não adianta mudar só com a implementação do software, a gente tem aqui, a gente pode ajudar aí a empresa da pessoa que fez a pergunta, esse tipo de coisa, a gente está ajudando várias empresas nessa implementação, mas é importante também fazer a mudança do mindset. Maravilha. A Caroline Pereira, ela perguntou aqui perguntou um item que já foi respondido ali em cima, então vou pular a pergunta e vou para uma segunda pergunta dela mesma, que é: qual o nome da plataforma de T&D que a Stefanini utiliza? A gente usa um parceiro nosso que chama Coviva, é um parceiro, faz parte do nosso ecossistema. Tá? Na Stefanini a gente traduziu o nome para Academia Stefanini. Tá?
A plataforma é uma plataforma de LMS, né, que a gente usa, ela tem muito parecido aí com a da Engage, né, usa um modelo que a gente chama de colaborativo e gamificado, tá, essa é a plataforma que a gente usa atualmente. Maravilha, já aproveito para indicar a Carolina a conhecer melhor o Engage na descrição do evento aqui, que tem o link para o site deles, tá? E, Rodrigo, por fim, pergunta aqui do William Rashid. Ele quer saber como tratar os legados que dificultam a integração sistêmica da empresa. Adorei a pergunta, porque a solução que a gente criou dentro da Stefanini e que a gente está oferecendo para os clientes, um dos princípios foi esse. A gente tem também os nossos RPs e essa solução que a gente fez para o recrutamento, para o onboarding, tudo isso, ele é como se fosse uma capa, né? Então, eu não troquei o sistema. Eu fiz integração de sistemas. Eu criei uma solução e usei a API para integrar os sistemas que eu tinha, tá bom? Isso é um negócio, uma pergunta muito bacana. Quando a gente tem conversado com algumas empresas grandes no mercado, eles estão maravilhados com a nossa solução exatamente por isso, porque, né, dá um frio na espinha você pensar que tem que trocar seu RP, sua folha, seu sistema. Não, a nossa solução ela passa por cima como se fosse uma camada, né, e a gente faz API com os sistemas que a pessoa tiver, se tiver SAP, se tiver ADP, se tiver qualquer outro tipo de folha, se tiver qualquer outro tipo de RP. Então, a nossa solução, ela vem como se fosse uma seleção por cima da camada de sistemas que a empresa já tem. Muito bacana, Rodrigo. Essa foi a última pergunta aqui. Eu queria te agradecer mais uma vez aqui pela tua disponibilidade. Eu já anotei bastante coisa aqui que você falou. Como eu te contei, né, eu estou no momento de tomada de decisão disso. Inclusive, está uma pressão grande aqui. A gente já antecipou que, pelo menos, o modelo flexível a gente vai adotar, ou seja, de ficar 3-4 dias home office por semana, mas tem muita gente pedindo home office permanente e tudo mais, então eu anotei muita coisa para jantar no momento de decidir isso e comunicar nos próximos meses. Então, queria te agradecer duplamente aqui, tá, pela tua disponibilidade. E aí, antes de fechar, eu queria te passar a palavra para você colocar suas palavras finais, enfim, caso eu lembre de alguma coisa que você não falou, fazer o fechamento aqui. Bom, Rodrigo, primeiro agradecer, né, eu acho que é uma oportunidade bacana da gente contar um pouco da história da Stefanini também, né, a Stefanini é uma empresa que dá de orgulho do Brasil, né, uma empresa, porque você competir nesse mundo de tecnologia, uma empresa brasileira, não é fácil, né, uma empresa já está com 33 anos, a gente vem adquirindo empresas, como eu comentei com você, nas próximas semanas nós vamos divulgar mais uma aquisição, a gente criou um grande ecossistema de ofertas digitais, de marketing digital, de cyber security, de analytics, de várias coisas, de banking, né, a gente hoje tem muita coisa bacana dentro da Stefanini, tá? Eu acredito muito nessa jornada do Stefanini Everywhere, estou muito otimista, vejo, e não é otimista na teoria, né, porque eu estou vendo na prática acontecendo, né, a gente contratando cada vez mais garotos do interior do país, de várias regiões, tá? Hoje, segunda-feira, perdão, nós começamos uma maratona, que a gente chamou de maratona de desenvolvedores, que está acontecendo todo dia à noite, aberta ao público, de graça, para desenvolver, né, e treinar desenvolvedores no Brasil inteiro, tá? A gente teve 1.100, tivemos 1.300 inscritos e tem 1.100 pessoas que estão participando regularmente de segunda a segunda desse treinamento. Então, você vê como é bacana, né? Eu acho que o Stefanini Evoeli pode trazer ainda muitas coisas legais que a gente nem imagina, tá? Ele vai permitir eu trazer talentos onde quer que eles estejam, porque o talento pode estar em qualquer lugar, tá? Então, eu sou um otimista, tá, Rodrigo? Eu acho que é uma crença minha, eu acredito que, lógico, a gente vai ter dificuldades no caminho, como a gente tem tido e temos superado todas, mas eu acho que quando você acredita no modelo, porque ele é bom para as pessoas, ele é bom para o cliente, ele é bom para o colaborador, ele vai ser bom para o negócio. Agora,
vai fazer porque é modinha ou porque é alguma coisa, aí realmente eu acho que eu não recomendo. Aí eu acho que tem que dar uma pensada melhor. Não quer dizer que funciona para a Stefanini, que vai funcionar para todas as outras empresas, tá bom? Eu acho que isso tem que respeitar cada um dos negócios. Então, te agradecer, espero daqui a alguns meses te contar mais histórias aí de toda essa jornada bacana que a gente vem construindo aqui dentro. Maravilha, Rodrigo. Eu acho que essa, no final do dia, né, esse movimento do home office é um sinal, talvez, de uma possível mudança da relação empresa-colaboradora, né? Por baixo de tudo, eu acho que tem uma coisa de conceito também, de como você falou, né, sair do comando e controle para ir para uma relação madura, de confiança, de cumplicidade, né? E aí eu arrisco dizer, né, que também tem um pouco, como você bem colocou, tem muito a ver com o momento da maturidade da empresa em si, né, também. Qual que é o nível de integração, transparência, confiança que existe mútua, empresa colaboradora, em cada caso específico, né? Então, acho que você colocou muito bem essas nuances que podem fazer a empresa não adotar o modismo e ter um resultado melhor do que se tivesse entrado no modelo de cabeça e não desse certo, né? Mas, Rodrigo, acho que é isso, tá? Muito obrigado mais uma vez a todos que estão aqui até agora também, o nosso muito obrigado, e nos vemos na próxima quinta, às 16h, a gente vai falar sobre o RH no centro do negócio, e a nossa convidada vai ser a diretora de RH do Outback e da Abrácio, tá? Nos vemos na quinta que vem. Um abraço a todos, um abraço para você, Rodrigo. Abraço para todos, muito obrigado.